Olá, sou a Mariana Gilô, sou artista plástica, sou uma artista emergente, estou aqui inserida no Festival Limo, juntamente com a Galeria Nuno de Sacramento. Aqui podem ver algumas das minhas obras. A minha temática de trabalho tem a ver com a crítica irónica ao excesso de consumismo e à nossa forma vendida de estarmos e de existirmos neste mundo e à falta de valores humanos que começam a escassear nestas novas gerações de tecnologia e de evolução. No fundo é quase um alerta, é quase uma chamada de atenção para talvez começarmos a dar valor aos valores de coração, às nossas famílias, aos nossos amigos e ao que realmente eu acho que interessa aqui, enquanto seres humanos, porque perdeu-se um pouco essa noção do que é ser humano aqui no planeta. Esta peça é o Easy Slide. Easy Slide é o escorregão na crise ou o escorregão na riqueza. Na riqueza em termos de capitalismo que estamos a viver agora. Recentemente tive um convite da Galeria Nuno de Sacramento para participar numa grande coletiva organizada em Aveiro, em Ilhavo, que se chama Bacalhau e que juntou cerca de 70 artistas. Enfim, foi uma coletiva com muito sucesso, não só a nível de seleção de artistas e de variedade de obras, como de vendas para a Galeria Sacramento e para nós artistas. Esta exposição aqui na arte surge, portanto, de um convite que é perpetuado e que é arrastado e que penso juntar aqui 8 nomes de artistas emergentes que estão a marcar, sem dúvida, a nossa cultura neste momento. Esta peça chama-se Trono Real. Trono Real leva-nos um pouco à tal casa de banho do rei, não é? E da rainha, que era quase um móvel fantástico onde o rei confortavelmente se sentava. Esta cadeira é o trono do capitalismo, sem dúvida, e espelha em nós todos a falta de poder económico ou o abuso desse poder económico. De que forma é que isto influencia toda a nossa vivência? Penso que influencia de uma forma muito substancial, porque infelizmente o mundo roda à volta da moeda e do dinheiro, e sem ele não se faz nada.